Vamos, vamos! Me ajuda aí, eu quero dar um mortal pra comemorar. Dá um mortal. Não, mortal, não, mas me ajuda. Que houve, Didi? Eu falei que não era. Eu falei que não era pra dar mortal, cara. Mas pagou. Vamos lá, vai começar o jogo, hein? A bola, Bolinho. A bola, chega de comemorar, né? Pô, já homenageou a tua esposa, pô. Eu já tirei a bola de novo. Boa, Bolinho. Golaço. Bora. Enfim, saiu o gol, goleiro. Ô, meu, que é isso? Pô, só fiquei 10 jogos sem marcar. Pô, me respeita. Vai fora. Vamos! Bota aqui. Aí, ó. Vida bem da canhota.
só cuidar aí, ó. Golaço. Boa. Valeu. Boa, feito! Foi gol, cara! Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde.